la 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 la. José Branco Vital Malhoa nasceu nas Caldas da Rainha a 28 de abril de 1855. Foi batizado na Igreja de Nossa Senhora do Pópulo 17 dias depois, a 15 de maio, e foi afilhado de Nossa Senhora. Entretanto, muito jovem, já começou a mostrar a sua veia artística e com um empurrãozinho de artistas, de professores, especialmente da família, de um irmão em especial, seguiu muito jovem para a Escola de Belas Artes em Lisboa. Por Lisboa lá ficou, a pintar, lá casou e lá ficou a trabalhar. O mês de setembro era reservado para as suas férias na Quinta de Cima, em casa do Dr. Alberto Rego e de Dona Elvira Rego, sua esposa. E nessas tertúlias culturais na Quinta de Cima, com Ligia Ebo, pianista, com Egas Muniz, Prémio Nobel da Medicina, entre tantos outros, José Malhoa ouviu o padre Manuel Mendes Gaspar, parco de Chão de Coce, a dizer que iam construir uma igreja nova, em 1930. E lá mostrou vontade de pintar o quadro da padroeira, Nossa Senhora da Consolação. E aqui a temos, em todo o seu esplendor, uma Nossa Senhora do Povo. Os ensaios começaram em 1930-1931 e a modelo, a jovem modelo, 18 aninhos, que recebeu 20 escudos por cada sessão no casulo, a Dona Augusta Mesquita de Figueiró dos Vinhos, a modelo de Beatriz Lacerda, não era modelo do mestre, era modelo de uma discípula do mestre. E lá veio a Dona Augusta Mesquita posar para ser esta Santa Padroeira, a Nossa Senhora da Consolação. Esta igreja, a Igreja Matriz de Chão de Coce, torna-se um ponto emblemático e um ponto de interesse turístico, um local a visitar. Esta obra é a última obra completa do mestre, porque foi inaugurada a 10 de setembro de 1933 e mestre José Malhoa morreu no seu casulo, em Figueiró dos Vinhos, a 26 de outubro do mesmo ano. Começou a pintar uma outra obra, O Desalento, mas não terminou. Portanto, esta obra é considerada a última obra completa deste mestre pintor. Há quem se recorde ainda, o senhor cónego Adriano Santo, recorda-se, tinha 7 anos na altura, do dia da inauguração deste retábulo. As raparigas, nos seus corpetes vermelhos, a bailarem, a cantarem à volta do mestre. Foi um dia inesquecível. E quem ainda não tinha nascido, teve a história contada pelos seus pais e pelos seus avós. O senhor Lino, entretanto já falecido, sacristão desta igreja, contava, ainda recentemente, que a sua mãe lhe contou como o povo de Chão de Coce iluminou o caminho desta igreja até à Quinta de Cima. Um povo pobre, mas que não quis deixar passar em branco esta obra do mestre, esta ocasião, iluminar o caminho todo com potes de resina. Já no final da sua vida, com os seus 78 anos, mestre Malhoa mostrava ainda um belo sentido de humor. E no dia a seguir à inauguração deste retábulo, escreveu uma carta a Dona Elvira Rego, a explicar o porquê de uma nódoa na alcatifa. Figueiró dos Vinhos, 11 de setembro de 1933. Excelentíssima Senhora Dona Elvira, da minha muito grande consideração. O último quarto de hora do jantar delicioso que Vossa Excelência e o Excelentíssimo Senhor Dr. Alberto Rego me ofereceram foi um tormento para mim. Calculo, Vossa Excelência, que quando espetava com o garfo aquela apetitosa e loirinha pele de leitão, a mesma escapou-se como uma enguia do centro do garfo e desapareceu no meu regaço. Muito à socapa, começo a tatear com a mão no guardanapo e nada. Bem, disse para comigo,
Está no colete ou nas calças e lá me fica estragado o meu mais novo caminho. Continuo com as minhas investigações manuais e nada. E então gritei cá para dentro: ai Jesus, que a pele caiu no tapete e a nódoa certa. Resolvi, depois de muito matutar, aproveitar quando, terminado o jantar, todos desejam bom proveito, baixar-me, apanhar a maldita pele e colocá-la debaixo da cadeira de Vossa Excelência. E assim era Vossa Excelência quem pagava as favas. Mas qual? De repente levantam-se todos a gritarem-me: olha as iluminações, venha para a janela da torre, que aí vem a música e a marcha ou flambeau. Corri também, e lá ficou a pele e a nódoa a lastrar. Faço ideia que a criada hoje, ao fazer a limpeza, pôs as mãos na cabeça ao ver a nódoa terrível, e o menos que terá dito é que grande porcalhão, que é o tal Pintamonos. Perdoa Vossa Excelência, ao desastrado muito grato, José Malhoa.